Montis faz é gerir terrenos, sobretudo terrenos marginais. O que nos interessa são os terrenos que não interessam a mais ninguém, são os terrenos que estão ao abandono e que são uma boa parte do país. E o que fazemos é geri-los com objetivos de conservação. Recorremos muito ao voluntariado, não porque estejamos convencidos de que o voluntariado é mais barato que o trabalho técnico, porque não é verdade. Mas a razão pelo que o fazemos é porque temos consciência de que há um desfazamento entre as ideias que as pessoas têm sobre a gestão do mundo rural, a gestão das terras marginais, a gestão da conservação da natureza, a gestão florestal e aquilo que é verdadeiramente esse trabalho. E, portanto, no fundo, o voluntariado é a maneira que nós usamos para que as pessoas possam experimentar, possam avaliar o que é que funciona e o que é que não funciona, ter uma noção do esforço, do custo, da dificuldade que isso representa e depois tenham as suas ideias que entenderem sobre gestão de território, sobre gestão florestal. A ideia central para nós é sempre envolver as pessoas. A Montis tem um objetivo muito central que é produzir biodiversidade, diversidade biológica nos terrenos que já não interessam. Tem um segundo objetivo relacionado com este, que tem cumprido menos e que tem tido mais dificuldade, que é criar valor com essa biodiversidade. Procurar explorar nichos de mercado que valorizem uma forma diferente de ter produções e de ter gestão de território e por essa via permitam a valorização dessa biodiversidade.